Lip Hard é um dos desenhos clássicos da Hanna-Barbera. Os personagens principais são um leão, Lip, e a hiena Hard. Enquanto que Lip sempre pensava em grandes planos para conseguir o que queria, Hard se caracterizava por seu olhar pessimista sobre o futuro. Sua famosa frase era: "Ó céus, ó vida, ó azar, isso não vai dar certo." Dizem que a arte imita a vida. E de fato existem muitas pessoas que carregam no peito o pessimismo e olham para o futuro sempre esperando o pior dele. O oposto a tal sentimento é o otimismo, olhar para o futuro com a certeza de que o amanhã trará boas coisas. Assim, há duas formas de se encarar a vida, ou esperando o pior dela, ou o melhor. Para Fernando Sabino, é melhor ser otimista, pois segundo ele, o otimista erra tanto quanto o pessimista, mas não sofre por antecipação. No capítulo 27 do livro de Isaías, o profeta retrata um momento de grandes problemas que viriam sobre seu povo. Porém, no final de sua mensagem, ele traz o raio de luz de esperança de que dias melhores viriam. No verso 13, ele afirma: "Naquele dia, se tocará uma grande trombeta, e os que andavam perdidos pela terra da Assíria, e os que forem desterrados para a terra do Egito, tornarão a vir e adorarão ao Senhor no Monte Santo, em Jerusalém." Isaías queria que seus amigos tivessem a convicção que depois da tempestade viria a bonança. Depois dos problemas, viria a solução. Depois da tristeza, viria a alegria. Eu não sei se estou falando com alguém que passa por um momento difícil na vida, mas te desafio a olhar para o futuro com uma perspectiva positiva. Nos planos de Deus, o sofrimento nunca é o ponto final. Ele é apenas uma vírgula que sempre é seguida por um final feliz. Cabe lembrar o que alguém certa vez declarou: se o plano A de sua vida não deu certo, não se preocupe. O alfabeto tem mais 25 letras para você tentar.